Pues este es el aula número 4. La gente va a refletir un poco sobre, sobre el tema de las personas y la importancia que tienen las personas dentro de este eh, modelo, modelo de Estado y relaciones humanas. ¿Está? Intentar hacer. Eso. Eh, ¿Están viendo? Ah, me les. Sí. Entonces, eh, ese es el objetivo de este habla número cuatro, reflexionar cómo esas personas son lo más importante que tiene cualquier empresa social, por una parte, cómo se integran esas personas dentro de un modelo de Estado, las, las cooperativas y las empresas sociales. Y luego, cómo allí gente integró todo ese modelo o ese método conciencia de relaciones humanas dentro del modelo de Estado para que se haya trabajado sistemáticamente, ¿eh? con todas ese tipo de herramientas, tanto de valorización a nivel personal como valorización a nivel social. ¿tá? Ese va a ser el objetivo de hoy. Entonces, de, de ahí, eu eh, voy a hacer... Nada, eh, como mucho, eh, no quiero robar mucho tiempo a Sandra y a Pertir, ¿no? Voy a hacer cinco minutos de, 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 de hablar eh, cómo a gente incorporó todo eso dentro del modelo de estado. De ahí, a Sandra va a hablar un poco de esa sistematización teórica de la importancia de, de ese, de ese concepto del ser humano. Y Perti va a hablar mucho más, más eh, de un poco de todas esas, de todo ese proceso y de todos, eh, todas todas las herramientas, ¿bien? Entonces eh, voltamos más una vez a ese, ese diseño feito, ¿no? Que tiene un grande corazón, que tiene cuatro grandes patamais, ¿no? además eh, de esos patamais tiene siempre un círculo a eh, alrededor que está girando, ¿no? Y ese círculo son ese pensar, ese hacer y ese sentir. Entonces, eh, para todas las empresas sociales ¿eh? que puedan ser y cuando alguien reflete más una vez, ¿no? Las cooperativas son asociaciones de personas que libremente tienen las mismas Necesidades tanto económicas como culturales como sociales. Entonces, son esas personas que escogen crear una eh, cooperativa como herramienta eh, para desenvolver todas esas, todas esas necesidades. Entonces, son esas personas, ¿tá? y volvemos a lembrar más una vez: son esas personas que están en todas las partes de este modelo y Estado. Hay en la propuesta de este modelo y Estado. Allende refletió en eh, llenar eh, o dar importancia precisamente a esos tres conceptos. A idea colectiva, porque es, va a ser el corazón de esa empresa social, el compromiso de trabajo de cada una de esas personas, inserido con ese objetivo de, de una idea colectiva, y luego esas. Eh, capacidades, educación, formación que tiene que tener cada una de esas personas para poder desenvolver todos esos objetivos y e que la cooperativa sea una herramienta de transformación social. Tá? Porque no adianta definir muy bien unos resultados que alguien gente quiere tener, tener los mejores procesos del mundo. ¿tá? Você puede tener los mejores procesos del mundo y e ni adianta tener recursos ilimitados si usted no tiene las personas que puedan movimentar esos recursos, esos procesos para obtener esos resultados. ¿eh? Porque son las personas primero que pensaron esos resultados y e luego esas personas van a tener que mover todo ese sistema. Entonces, eso es, eh, es una de las llaves siempre va a ser una de las llaves y es una llave sistemática que tiene que ser movimentado eh, bueno, eh, anualmente con el planeamiento o, o una de las grandes reflexiones de estos de estos tiempos de mudanza no eh, o Pedro con certeza va a saber bastante más no este, ten, eh, estos sistemas neoliberales cada vez más están falando de un mundo de fábricas un mundo de la nueva industria eh, con robots, con robots que no van a tener, que probablemente tengan una, una no sé, todo tipo de rentabilidades. En una empresa social eso no puede acontecer, nunca va a acontecer, porque son todos los integrantes de las personas los que van a mover, mover todo. No, no podría ser una cooperativa, una empresa social eh, sella de robots. ¿tá? Entonces, eh, yo ya para encerrar y, y a gente poder eh, avanzar con, con, con a Sandra y Operti, eh, eh, uno de los grandes retos de las empresas sociales es cómo trabajar eh, toda la parte de la de participación dentro de la de idea colectiva. ¿no? Y hay gente incorporó ahí el diálogo, conciencia, valorización sin crítica y confianza. Eso va a ser refletido más tarde por el partido. Voy a fechar con... Eh, esto es un ejemplo práctico de, de cómo gente definió dentro esos objetivos de las personas, eh, dentro de un planeamiento en, el, en la loya de la reforma agraria en este año. Tá? Y de ahí Ayente pues falaba, ¿no? ¿Cómo, la, cómo reforzar la idea colectiva? Bueno, pues conciencia eh, de este proyecto social, asimilizado por parte de otro equipo, está Y definido de mis valores. Eso ya él les ficaron, bueno, en este año, dentro del planeamiento, Ayente va a reforzar la idea colectiva de cada una de las personas con eso. ¿Cómo les van a reforzar el compromiso de trabajo? A través de una formación eh, con PERTI sobre libertad y responsabilidad, formación con Terra Libre y otras personas que tienen desarrollado redes de comercialización, aproximación a cooperativas y asentamientos, Bueno, pues definen una serie de AXOEs que van a desenvolver a lo largo del 2021. ¿tá? Y ya para finalizar voy a hacer también un videosinho que hay en es un poco de este modelo y estado que habla precisamente de la importancia de participación de las personas y cómo hacer eso. A participación cooperativa, compañeros y compañeras, nuevamente con vocês. En la presentación del modelo y de sus partes, hay una característica que se menciona repetidamente: un modelo o patrón. Uma ferramenta para a formação e participação coletiva dos associados, associadas e grupos das cooperativas do movimento. Não entendemos uma cooperativa cujo eixo não seja a participação. É por isso que neste tutorial a gente quer insistir na importância deste conceito para o desenvolvimento desta proposta. São as pessoas a parte essencial de qualquer cooperativa? As pessoas representam o um elemento central no modelo de gestão que Para as empresas sociais terem sucesso, é essencial que as pessoas estejam conscientes e motivadas pelos princípios sociais de A este respeito, é chave a participação das pessoas, associados, homens, mulheres, jovens e veteranos, responsáveis do cooperativo, em todas as atividades da cooperativa. A participação tem distintos encaminhamentos em uma cooperativa do movimento: participação direta na eleição, organização e atividade dos distintos órgãos da cooperativa, participação direta dos associados nas assembleias, ou seja, nas tomadas de decisão mais importantes da cooperativa, e fundamentalmente a participação dia após dia nas atividades habituais e grupos de trabalho dela. Neste sentido, devemos juntar a vida e comunicação, dado que a informação e a comunicação são uma condição inerente na participação responsável de qualquer associado ou associado. Temos que garantir uma boa organização deles, uma ótima ligação entre estes núcleos e a diretoria da cooperativa. As lideranças são necessárias, mas as organizações sociais dependem fundamentalmente do compromisso e participação dos associados. Participar nas deliberações, tomadas de decisões e organização de trabalho. Desse jeito, a cooperativa será nossa. Vamos pensar, fazer e sentir coletivamente a cooperativa. Tá. Bom, então, isso, de algum jeito, todo o que a gente vai falar a partir de agora é precisamente para reforçar toda essa parte das pessoas e, e, e fortalecer um pouco o objetivo de toda a cooperativa. Tá? Então, sem mais, eu acho que 10 minutos eh, ficaram. A gente vai ir diretamente com a Sandra. Sandra, pode falar. Ah, eu tive. Então, tá dando para ouvir? Sim, sí, claro. Ah, não, é que eu tive que trocar aqui já o celular. Lá... Bom, bom dia minhas companheiras meus companheiros com esse frio gostoso do nosso Rio Grande é, uhum. O que a gente quer trazer aqui de forma obviamente muito rápida porque o Nnáio comentou né que é do ponto de vista mais teórico e precisaria de um aprofundamento muito maior alguns elementos que a gente vai trazer aqui, com o objetivo principal de vincular de fato, como de fato ele tem essa base, com alguns elementos do ser humano que a gente considerou importantes, vinculando a esse nosso método que é o materialismo histórico dialético, que é uma forma de interpretar e analisar a sociedade e nos situarmos como seres humanos na sociedade. Então, é, vai ser muito rápido, até porque o, todos que estão aqui tem, já têm esse aprofundamento bastante desenvolvido. É, num primeiro momento, a gente sempre acaba achando importante, para dialogar sobre o ser humano, partir do que o método, especialmente o desenvolvido pelo companheiro Pert nos traz, para enxergarmos um pouquinho as nossas questões mais subjetivas e psicológicas, mas e este método já nos traz um ponto de partida, já nos traz uma base, já nos traz um caminho e isso é importante para a gente não cair no senso comum de sempre. O que, que é essa base, esse ponto de partida? Ali já fala é a valorização humana, social e da natureza. Parece óbvio, né? Mas esse vínculo, essa interligação que o método nos traz já nos permite compreender que nós somos seres humanos que dependemos da natureza, vivemos em sociedade, portanto, sujeitos a todas as contradições dessa sociedade e, ao mesmo tempo, temos as nossas individualidades que a gente vai, a partir do, do, do processo, conversando um pouco melhor. E o que, que nos traz para vincular o método nos indica a vinculação? Que, de fato... Nós somos seres humanos sujeitos do nosso tempo histórico, isso a gente já aprendeu com materialismo histórico dialético, nós somos seres humanos sociais, e nós somos, e aqui é que é uma grande contribuição e que a gente consegue, de uma forma mais objetiva, vincular com o método, nós somos seres humanos frutos do movimento dialético da sociedade. Então pode, pode passar, Nátio. Então, esses três aspectos são fundamentais. Nós somos sujeitos desenvolvidos a partir desse tempo histórico, somos sociais e somos sujeitos dialéticos também. E quando a gente fala desse tempo histórico, é importante a gente ter muito claro que esse tempo histórico é, que é determinado por essa base material de produção e reprodução da vida, é essa base material. Que determina o nosso jeito de ser, de pensar e de agir na sociedade também. Então, nós nos desenvolvemos a partir desse tempo histórico, baseado nesse modo de produção capitalista que a gente vive hoje. Então, isso isso serve para transformar a sociedade, mas serve também para nós, seres humanos. Por que, que a gente traz isso? É para a nossa reflexão mais para frente um pouco, né? Imagina esse tempo histórico, pessoal, que a gente vive hoje, onde a intolerância, onde a, a violência se fazem presentes em forte crescimento. Então, imagina nós vamos ter que se debruçar muito brevemente para entender esse tempo que a gente vive hoje e os valores que eles estão trazendo hoje, inclusive para a gente poder agir e priorizar determinadas ferramentas. De valores e princípios para nós continuarmos crescendo e avançando nas nossas cooperativas. A gente está bastante preocupado com isso e vamos ter que se debruçar, até enquanto método, nesse processo aí, né? Porque. Pode passar, Nath, para nós ir mais rapidinho aqui. Então, é, a partir, como nós colocamos ali, desses aparatos ideológicos que hoje se colocam muito forte na nossa sociedade. Nós estamos construindo um senso comum, e especialmente nas bases populares, que vem tentando explicar esse mundo que a gente vive hoje, justificar esse mundo que a gente vive hoje. E, e essa base material nos conduz. Então, por exemplo, quando as igrejas falam né, o amor, o amor é algo que está fortemente colocado e a gente acaba reproduzindo como se o amor fosse a base principal do ser humano, e ele é a base principal do ser humano, mas não é o mesmo amor que as igrejas nos pregam. Mas aí, quando a gente vai para a nossa base, a nossa base diz assim: tá, mas vocês pregam o amor, mas as igrejas também pregam o amor. Então, percebam que, que do ponto de vista da psique humana, se a gente não dá conteúdo, se a gente não dá conteúdo teórico, inclusive, que sustenta a nossa base, a gente se perde no senso comum e acaba reproduzindo, do ponto de vista humano, inclusive, algumas alienações. Pode passar. Porque o ser humano, é, se a gente fala que o ser humano é um ser social, né? É, e, e isso coloca o trabalho como um fundamento desse desse ser social. Nós estamos dizendo também que esse ser humano se transforma em sociedade, ele interpreta a realidade e ele age e sente essa realidade. E a gente quer trazer principalmente por ponto de vista do método que às vezes dá essa impressão que o método é um pouco idealista, né? Que o método se baseia só nos sentimentos para transformar a realidade e se transformar, mas não é isso. A base lá em cima já diz: é o método de valorização social, de vínculo com a natureza e de transformação da sociedade. Só assim seremos felizes, só assim nós também nos realizaremos enquanto seres humanos. Então, a gente quer trazer que não são as ideias e os sentimentos que formam a sociedade, mas são as condições materiais baseadas em cada tempo histórico é que produzem as ideias do ser humano e são essa base material que nos faz agir na sociedade e que nos faz ter essa base de como é que nós nos reproduzimos enquanto ser humano, inclusive como é que nós construímos os nossos sentimentos, porque a nossa afetividade, os nossos sentimentos, no decorrer da história, eles também vão evoluindo, eles também vão mudando, eles também vão tendo uma outra base. E talvez o, o, o mais forte, que é o último fundamento, talvez seja o que mais contribui mesmo com o nosso debate sobre o ser humano, além de, de nós compreendermos que não somos nós que transformamos sozinhos o mundo, mas que essa base material que é que contribui para essa transformação. E se nós não entendermos essa base material de produção e reprodução da vida, nós vamos estar caindo no senso comum e vamos até e construindo algumas alienações que vão até nos fazer entender, a gente observa, inclusive na própria esquerda, alguns companheiros e companheiras dizendo que tem muitos aspectos positivos do capitalismo. Né? A gente inverte os valores de liberdade, a gente inverte os valores de, de escolha, então a gente acaba achando que nós somos responsáveis pelas nossas escolhas, o indivíduo é responsável pelas suas escolhas, e não e não enxerga que essas escolhas dependem também de algumas alternativas então eu acabo me submetendo a algumas alternativas na luta pela sobrevivência que cujos valores e princípios humanistas muitas vezes acabam sendo deturpados e é nesse movimento dialético da sociedade nesse embate das forças sociais e essa relação direta da dialética com as dimensões psicológicas e sociais é que surgem as contradições. Então é nesse embate desse tempo histórico desse ser humano social, ou seja, que se relaciona e que interage na sociedade, é que surgem as contradições. E essas contradições que existem na sociedade e que existem em nós mesmos, Aí é que surge a tensão. Aí é que surge a tensão, porque toda contradição é tensa. Por isso que em alguns momentos é muito complicado quando a gente cai nos nossos cotidianos, seja das cooperativas ou seja das escolas, a gente se enxergar no lugar do outro. Porque a gente não quer se enxergar no lugar do outro, a gente não quer enxergar as contradições que existem no outro. Mas, ao mesmo tempo, é quando a gente enxerga que nós somos sujeitos contraditórios, e isso o método nos ajuda bastante, que o PERT vai trabalhar bastante esse aspecto, quando a gente consegue enxergar que nós somos sujeitos contraditórios e temos todas as virtudes humanas e temos todas as contradições humanas assim como a sociedade também tem isso faz a gente respirar de uma outra maneira e vinculando a esse processo quando a gente interpreta que, um, que nós estamos caminhando para um método que é de valorização humana e não de crítica mas que é de valorizar o ser humano contraditório como ele é isso nos faz dar um avançar extremamente positivamente na qualidade das nossas relações e, e percebermos isso, eu, isso a gente gostaria de também fazer um destaque um pouco, um pouco maior percebermos que se seja qualquer método qualquer método de análise seja da sociedade seja do próprio ser humano se a gente não der conteúdo, se a gente não entrar na essência e nos conhecermos profundamente, assim como se a gente não conhecer profundamente a sociedade e não se colocar como potencial para transformar esta realidade, desde que logo desde logo que seja do ponto de vista coletivo, nenhuma transformação é individual, ela é toda coletiva. Se a gente não compreender essa interligação, nós vamos estar reproduzindo o mesmo. Nós vamos estar reproduzindo a mesma estrutura social dentro de nós, a mesma estrutura que há na sociedade dentro de nós. Por isso, acho que pode passar ali, Nacho. Por isso, que o próprio Paulo Freire, e aí vocês da, da educação têm isso muito forte, muito forte, Paulo Freire nos diz, que o autoritarismo também está em nós. Se a gente não colocar conteúdo, se a gente não colocar essência e se a gente não vincular a um método e a uma concepção de análise da sociedade e também a um método de análise da, do próprio ser humano, nós vamos estar reproduzindo o mesmo. Nós vamos estar sendo autoritários com os mais fracos e vamos estar sendo submissos com os mais fortes. Essa é a tendência do ser humano, se nós não colocarmos conteúdo na nossa análise. Mas claro, a gente até faz algumas reflexões com o Perto sobre isso, né? É, o nosso autoritarismo, por exemplo, não é o mesmo autoritarismo da, do, do burguês. O autoritarismo do burguês é o autoritarismo e, e e nessa conjuntura, nessa atualidade, nesse contexto econômico que a gente vive hoje, é fortemente ameaçado pelo capital destruidor, avassalador. Se nós não colocarmos o conteúdo e não vincularmos com esse método de análise marxista, podemos dizer assim, nós vamos estar reproduzindo o mesmo, mas mesmo assim, o nosso autoritarismo não é o mesmo da classe dominante. Porque não é um autoritarismo que mata, não é um autoritarismo do genocídio, não é um autoritarismo que também tem embutido a destruição ambiental. Nós lá falamos, a nossa interligação é valorização do ser humano, da natureza, e da sociedade, das relações sociais. Então, se a gente não bota conteúdo, a gente acha que tudo é a mesma coisa e que nós somos quase seres. É, que não conseguimos viver fora do capitalismo. Então, esse, no, esse, essa forma toda de nós formarmos a nossa personalidade, esse nosso hábito de sentir, de pensar, de agir, a forma como a gente influi e é influído na sociedade, como nos diz. Como nos diz o alguns psicanalistas, né, mais marxistas, né, a única questão que nos difere dos, dos animais como seres humanos e que também aí é que entram as nossas dificuldades, inclusive, é que nós não somos nós não somos comandados pelos instintos, né? Como os animais. Nós temos essa capacidade de consciência, nós temos essa capacidade da imaginação e nós temos essa capacidade da, da razão. Mas, isso tudo para dizer, pessoal, que ao compreendermos o ser humano dentro desse contexto socialista, é, e ao despertarmos a, as riquezas presentes em todo ser humano, com valorização humana, social e da natureza é que nós vamos conseguir organizar coletivos para fortalecer a igualdade, a justiça, a solidariedade e a responsabilidade. Mas por isso a importância de estarmos em coletivo. Porque a gente se a gente diz que a sociedade nos molda, que a sociedade é um dos aspectos mais essenciais de nos transformarmos e melhorarmos como seres humanos nós precisamos dela Mas pode voltar só uma lâmina ali Nath, faz favor. Ali ó, os hábitos de sentir, pensar e agir. Então a sociedade influencia, a família influencia e a genética e a genética, a genética é um mistério. A grande maioria dos estudos diz que a genética não influencia na nossa personalidade, mas o que tem muita influência na nossa personalidade, na formação do nosso caráter, é de fato a sociedade e a família. Então, aqui coloca uma responsabilidade tão grande para nossa organização, porque ao a gente trabalhar esse aspecto, por exemplo, da, com todos os valores que tem por trás da gestão democrática. Da agroecologia, percebam como a gente tem a capacidade e o poder, até no bom sentido, não no poder psicológico, mas no poder social como, como a gente tem a capacidade, só com esses dois temas, gestão democrática e todos os princípios que tem por trás da gestão democrática, e o tema da agroecologia, da produção de alimentos saudáveis olha, esses dois elementos, como a gente pode influenciar no trabalho de cada camponês e de cada camponesa e no seu desenvolvimento social e no seu desenvolvimento emocional. Só com esses dois aspectos da gestão democrática e da agroecologia. E por isso que essa própria questão do plantio de árvores, né? Olha, o plantio de árvores foi uma acertada do meu ponto de vista tão grande que o MST tem desenvolvido com essa campanha. Que ele ele faz um ele consegue fazer um vínculo direto com todas as dimensões que a gente está falando aqui humanas sociais e de relação direta com a natureza então a, a campanha da solidariedade tudo isso se a gente embute a ela uma concepção de sociedade e se embute a ela uma concepção de ser humano olhem a grandiosidade que nós temos para desenvolver e olha o salto de qualidade que a gente vai poder, vai poder dar nessa perspectiva. Então, esse método pessoal de base, assim, ó, falando muito curto e grosso, é, ficou meio embolado aqui no, no processo, porque em 15 minutos não dá para falar das influências, né? De que nós somos frutos do nosso tempo histórico, que nós somos seres humanos sociais e principalmente que nós somos seres humanos contraditórios fruto dessa sociedade que a gente vive acho que por enquanto é isso e com essa formação aí socialista e com esse despertar das riquezas humanas e com essas influências todas que a gente tem é que o Pert nos apresenta que ele vai trabalhar a partir de agora pegando principalmente essa questão das contradições e ferramentas, né, Perte? Como que perante todas essas contradições humanas que nós vivemos, moldadas pela sociedade, é nós podemos se, nos relacionar entre nós e trans, nos transformarmos e transformarmos a sociedade ao mesmo tempo. Uma coisa não vive sem a outra. Perte, deixo contigo. Obrigado, Sandra. Obrigado, Natxo. E para todos vocês presentes. Eu vou comentar um pouco o que Sandra e o, o Natsu falaram tá? Só uma pincelada, pincelada de alguns aspectos Sandra falou, eu vou de, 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 de inicio, da fim para início ela, ela usou o termo hábitos Hábitos de agir, sentir, pen, pensar e agir Desculpe Hábitos de sentir, pensar e agir. Então, em nossa sociedade, qualquer sociedade afeta as pessoas, o materialismo, onde nós vivemos, os nossos hábitos não só de agir, mas também de pensar naturalmente e sentir. É importante lembrar de que o materialismo molda o nosso modo de sentir isso se raramente talvez discute e tem, eh, tem uma percepção importância esse aspecto porque no sentimento o materialismo nos coloca uma auto repressão do nosso sentir uma auto repressão do nosso ser que faz parte do materialismo para poder ter controle sobre o povo e, e sobre o ser humano e o eh, como Sandra falou, nosso autoritarismo não é igual ao português, porque o tem o poder <laughs> e o poder visível. Mas nosso autoritarismo é mais entre nós. Na nossa relação típica de machismo, por exemplo, o homem que é fisicamente mais forte tenta controlar a mulher e se acha melhor, superior que a mulher, e aí. Nós vivemos um machismo que vem no próprio sistema, mas aí se te reproduz aquela parte do autorrealismo nas famílias homem machista, com mulher, e homem assim poderoso, com os filhos. Os filhos têm que obedecer, se submeter, etc. Sem poder ter diálogo. Isso é muito comum. Dois exemplos sobre o nosso autoritarismo, além de falar, naturalmente, nas nossas cooperativas e nas nossas escolas. E o, quando falamos do car, caráter, a nossa caráter, ou falamos a palavra personalidade, evidentemente, quando a criança nasce, ela é uma pessoa mais mole, mais receptivo Quando ela cresce como nós, aí quando a gente está mais velho, a gente fica mais endurecido. E na receita não é mais, mais tão fácil, porque já tem defesas, já tem durezas, etc., aí dentro da nossa cabeça. Então, o que quero dizer com isto? De que a influência na fase inicial da vida é o mais dramática na nossa personalidade. Mas personalidade é algo que o tempo todo está mudando, como tudo na vida. Então, nunca devemos entender personalidade como uma coisa fixa, mas ela também envolve possibilidade de transformação, evidentemente. Eu, quando a gente fala sobre base material na formação do nosso ser, eu como trabalho muito como uh, terapia individual, atendendo clientes no individual. Na minha função como terapeuta, então, é importante levar o cliente se conscientizar sobre as males dele, no sentido de que os males dele vêm da sociedade, vêm do capitalismo. Então, é, quando o cliente percebe a conexão das suas, suas angústias, seus medos e frustrações, estão ligados... Com a sociedade, ela inclusive se culpa a si mesmo menos, ela não se condena tanto ela mesma, ela vê uma perspectiva maior na, na, nos problemas dela e ela se sente mais aliviada e a consciência entra mais profundada dentro dela. Então é importante esse aspecto também. E o eh, que o Natsu falou. falou, já no início das pessoas, umas coisas importantes que queria agora conseguir <laughs> concretizar um pouco. Ele, ele falou assim: valorização sem crítica. Opa, essa é uma coisa impressionante. Como que fazer crítica que a pessoa sai da crítica sentindo-se valorizada? Esse que Natsu está querendo dizer, a meu entender. Esse é um desafio como que fazer um diálogo realmente igual por igual e como que criamos uma confiança de tal maneira que numa cooperativa, numa escola, nós podemos, nós podemos simplesmente porque nós podemos é confiar um no outro, porque sabemos que nosso grupo atua, trabalha na base da consciência, que nós temos uma consciência que liga-nos ao assunto, e aí nós não precisamos praticamente, na melhor das hipóteses, hipóteses utópicas, nem ter controle, porque todo mundo já faz o melhor possível do seu, com seus recursos. Há necessidade de controlar, necessidade de burocracia, inclusive até planejar, se reduz drasticamente. Mas estou falando no sentido utópico, mas é uma, uma visão de um caminho que entendemos que estamos tentando, nós, vamos dizer, construir a nossa a nossa, a nossa caminhada. Muito bem, obrigado. Então, eu comentei algumas coisas nesse sentido. E vamos lá que eu vou fazer agora uma, uma apresentação de uns slides também. E a primeira então seria aqui. Está bem aí a slide? Está vendo. Está, Muito está bem. Ótimo. Obrigado. Então aqui estamos na sexta aula. E na sexta aula nós vamos fazer o seguinte: eu vou tentar eu vou tentar um pouco relencar o método em si. Método consciente, método de relações humanas e cooperação, que tem um objetivo de transformação das relações humanas. E de transformação, que significa de competição e avaliação. Porque competição leva à necessidade de avaliação e vice-versa, para igualdade e solidariedade. Isso nós falamos na aula anterior. E nossas ferramentas são três: pano de fundo, que antes está ainda nesse que reflexar sobre valores humana, social e natureza e especialmente o conceito socialistas sobre ser humano. Mas como é a au última aula, eh onde nós temos uma participação, então eu vou eh um pouco descrever essas duas questões, as ferramentas de valores humana e ferramentas de valorización social. Eu vou pincelar um pouco elas agora, mas eu vou voltar de fato falar sobre conceito socialista sobre ser humano, porque se nós não temos esse conceito socialista mais ou menos glutinado na nossa cabeça, vai ser difícil de aplicar as ferramentas que são baseadas justamente na questão da valorização e socialismo, no sentido que entendemos sobre o ser humano. Então, entendemos o seguinte, pela experiência prática, tanto nas relações assim, cotidianas, como nas relações de trabalho, como relações com o terapeuta e cliente. É que a maior valorização que o companheiro possa sentir da minha parte é quando eu estou vendo, ouvindo tendo interesse e respeito pelo sentir dela. Quando ela percebe da minha conduta de usar conscientemente tempo, atenção, ouvir, respeitar o modo de sentir dela, seja medo, angústia, humilhação, impotência, Vergonha, culpa, tristeza, paixão, qualquer que aí a pessoa se sente mais valorizada que em qualquer forma de elogios, qualquer forma de notas, qualquer aplausos, etc. Essa é uma coisa difícil, talvez, de compreender. mas pela observação prática eu chego nessa conclusão. Essa é uma ferramenta que tem passos claros que se, tip... eu entendo que lá na escola e terra também, até minimamente, minimamente educadora da terra, poderia ter uma habilidade de, em, em, em vamos dizer, É, lidar com uma, uma uma educando que tem problemas primeiro conquistar de respeito pelo sentir para que o educando entre em sintonia e em sintonia de sentir valorizada para poder se ligar com o educadora para se poder ouvir a educadora porque educadora primeiro Mostrou o respeito profundo, a partir do respeito pelo sentir. Aí que abre o caminho para poder fazer o verdadeiro diálogo. Ouvir para valorizar é mais fácil de entender. Ela é uma coisa que sente ouve. O educando, por exemplo, ou companheira. Com muito respeito, deixa outro, como a gente fala, fala falar-se até desabochar. E aí, quando a pessoa se falou, pronto, prestar atenção, repetir um pouco o que a pessoa fala, não mudar nada, não criticar, simplesmente ouvir e perguntar para demonstrar interesse, usar tempo conscientemente. E depois disso, quando a pessoa se percebeu, vamos dizer, você e eu, quando você percebeu que eu usei o meu tempo para ouvir você e sem questionar nada, aí que você está percebendo que estou te respeitando e valorizando. Nesse momento, eu até posso te perguntar, e nessa situação que você está explicando nas suas dificuldades, o que, que você está sentindo? Para, para aproveitar também o primeira ferramenta, respeito pelo sentir. Para você, companheira, companheiro, para você perceber o meu incondicional, minha incondicional valorização, respeito por você. No seu modo de sentir e no seu modo de pensar. Agora, se você faz barbaridades, claro. Eu tenho que impedir, organizar, que o uh, próprio coletivo de impede, prevê, para não fazer uh, bobagem. Acompanhamento das realizações. É uma valorização humana no seguinte sentido. Uh, falando, com um, por exemplo, como um educando. Eu pergunto que educando... É, faço o planejamento com educando, que tipo de é, realizações ele está previsto para ter no próximo período. Fazemos o planejamento, depois vamos fazer o um acompanhamento. E quando faço o acompanhamento com o educando, aí então eu pergunto primeiro: e que, que foi planejado no, uh, no período antes? o que, que nós planejamos para esse período que estamos agora avaliando? como uh, trabalhos a ser realizados e aí depois ela vai repetir o planejamento do módulo dela depois eu pergunto ela e que que parte foi realizada e ela vai falar eu não fico criticando questionando nada eu pergunto que que parte não foi realizada ela vai falar mesma coisa eu não faço nada de crítica e questionamento só estou ouvindo e para fazer claro que estou ouvindo, eu repito um pouco que ele, ela está falando. Depois eu pergunto para ela que que foi que facilitou você fazer aquilo que você conseguiu fazer, os uh, aspectos facilitadores. E depois eu pergunto que que foram os empecilhos que você encontrou no caminho que dificultou você fazer as coisas. Ah, os empecilhos, dificuldades foram isto. Ele até pode, educando até pode mentir inventar as coisas para esconder, mas eu não estou interessado nisso, eu estou interessado o que ele fala e pensa e tenta transmitir para mim. Aí depois eu pergunto para ele: então vamos lá, foi é, que você falou que tais atividades não foram realizadas, vamos considerar isto. Vamos considerar os fatores que facilitaram você para fazer o que você conseguiu fazer. Vamos considerar os empecilhos que te impediram, dificultaram a fazer o que você estava querendo realizar. E vamos uh, também incluir tarefas, que novas tarefas, que no próximo período sentiria teria que uh, uh, levar em consideração, incluindo no planejamento. Então vamos fazer todos esses quatro itens. E fazer um planejamento assim. Para que nós uh, podemos uh, englobar tudo isto Facilitar mais ainda as coisas que facilitam. Prevenir as coisas que estão impedindo. E depois fazendo um planejamento que não foi feita E que será necessário fazer para o próximo futuro, uh, período. E aí então dentro desses fatores a gente o é, novo planejamento para o período seguinte. Insistir nesse tipo de planejamento que se passeia na fala do outro. E não na fala que eu queria. Para que ele comece a perceber que eu estou respeitando ele. Mesmo nas mentiras dele. Quando ele percebe que estou é, é, levando assim, coisa sério a respeito a ele, Aí que ele vai poder começar a respeitar a mim. Diálogo de valorização é uma ferramenta, justamente, que o Natsu falou que seria uma <laughs> crítica com valorização, crítica sem crítica, quer dizer, seria uma crítica invertida. E o, esse assunto é um pouco complicado, difícil para explicar em curtas palavras, mas eu vou tentar falar. Por exemplo. Numa, numa educanda que está com falta de motivação. Falta de motivação já está indicando a palavra motivação. Então já estamos com consciência da motivação. Aha, falta envolve a consciência da coisa que falta. Ok. Eu só posso perceber. A falta de motivação dela, se eu percebo a motivação em si. Inclusive, inclusive em mim, para eu perceber, <laughs> poder perceber a falta da motivação dela, então eu estou vendo a motivação nela e em mim. Então ela está despertando em mim a consciência de motivação, consciência, de motivação, consciência da palavra motivação. Despertou-se em mim através da falta de motivação que ela demonstra no comportamento dela. Ok? Depois temos outro aspecto que nós acreditamos: todo ser humano tem todos os aspectos humanos. Portanto, todo ser humano tem, inclusive, todas as riquezas, como a gente fala, riquezas humanas. É, outros falam qualidades humanas, forças humanas, ou a coisa positiva, qualquer coisa assim. Então, tem todas as riquezas humanas. Portanto, todo ser humano também tem a capacidade de concentração em algum grau. Então, em vez de apontar para a pessoa que tem. Comporta-se com falta de com é, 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 concentração, sente e fala para esse aluno, essa educando Você desperta em mim. Por exemplo, eu vou falando assim: Você desperta em mim é uma consciência, a consciência da alegria, coragem e concentração. Essas duas palavras, por exemplo, são palavras que não têm nada a ver muito assim. Meu objeto, meu objeto é, é, é concentração. Mas é mais fácil de essa pessoa, provavelmente, aceitar, por exemplo, coragem alegria, e coragem, alegria, e depois a é, concentração pode ser mais difícil para ela se assimilar que eu estou falando com toda a seriedade e respeito. Mas eu estou tentando virar na cabeça essa ideia que ela já seguramente acha dela mesma, ela se taça ela mesma, falta de concentração, não sabe concentrar, de tanto que ela já foi criticada sobre isto. A crítica taxa a pessoa, ela não incentiva. Quando nós falamos sobre aspectos internos do ser humano, Pode até ajudar quando você fala: olha, aqui você escreveu essa letra errada, em português está correto escrever assim, aí é outra coisa. Mas quando nós estamos falando numa conduta da pessoa perante a vida dela, aí então qualquer crítica, qualquer cobrança, qualquer exigência tem uma reação de oposição na pessoa, revolta porque dentro do ser humano, dentro nas riquezas dela, no pensamento, no sentimento, ela é 100% livre. Você não tem poder sobre as riquezas, sobre pensamentos, sobre os sentimentos dela e esse teria que ser respeitado. Liberdade deveria ser respeitada incondicionalmente. Agora ação a já é uma outra coisa, sai com liberdade. Limitada e valorização social aí é mais curto de falar o seguinte participação direta é aquele que vocês nós no MST fazemos através do núcleo de base todo coletivo é indivíduo de núcleo de base e cada núcleo se discute as decisões importantes e passa as seus sugestões para instâncias superiores que depois vão coletando as informações. Núcleo de base é um sistema mais ou menos que eu falaria que, falaria que é um sistema de participação direta, democracia direta, uma organização para a democracia direta, ouvir a base. Isso justamente é democracia direta. A democracia que nós temos aqui no mundo é democracia participativa, que significa delegar o poder para os representantes que você nem sabe o que vai fazer. Comprometimento pela valorização. Também tem, vocês são muito acostumados com isso porque comprometimento pela valorização parte do princípio que primeiro nós temos que discutir o sonho, sonho de cada um, sonho do coletivo, respeitar esse sonho, refletir os valores e o sonho do MST e ver a conexão o sonho do nosso movimento o seu sonho o sonho do coletivo tem nesse interligação e nosso tra trabalho nosso produ trabalho produtivo seja na escola seja no acampamento ou assentamento como que nossa atividade está ligado com esse sonho meu sonho do movimento eh, e inclusive a significado de vida então abrir essa consciência profundamente para dentro do coletivo, inclusive levar a coletivo perceber como é importante também ter comprometimento não somente pelo objetivo do coletivo, mas comprometimento com as pessoas do coletivo. Comprometimento com pessoas do coletivo, a nós entendemos que se consegue de maneira, melhor maneira é a seguinte, quando o coletivo tem uma valorização como princípio de ação entre si. Conscientização, conscientização coletiva. Aqui ela sai um pouco mais complicado, mais, é um processo mais complicado de é, explicar, é, mas ela é um processo... Que eu vou recomendar a leitura, tanto no livro ou no, no próprio material que temos no site, na, na Guia de Relações Humanas e Cooperação. Mas ele é um processo que faz, no sentido é, fenomenal, conscientizar os, vamos dizer, os hábitos de ação destrutivos, hábitos de ação negativos. Dentro de um coletivo impessoalmente. Mas com esse impessoalmente, justamente que a gente está fazendo uma reflexão sobre um fenômeno encerrado, para que a gente não aponta a pessoa que tem problema. Porque se apontou a pessoa que tem um problema, ela se fecha, se defende e torna inimigo do coletivo. normalmente. Que normalmente digo así, pelo menos comúnmente. Ok, estoy generalizando y simplificando. Y después, fortalecimiento de mayoría es un proceso donde eh, cuando eh, pequeño parte del colectivo tiene un poder destructivo, desviando los objetivos de colectivo, ahí entonces nos hacemos un proceso de fortalecer el colectivo para que a mayoría... É, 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 é reforçada de tomar a condução do coletivo para onde a maioria quer que o coletivo anda. Por exemplo, na sala de aula, se a maioria quer paz de trabalho, então o maioria está aprendendo a reagir quando tem uma perturbação na sala de aula sem que o professora precise agir nesse momento muito bem então essas seriam algumas coisas da lógica das uh, ferramentas mais básicas agora vamos para frente e a próximo passo seria o, o seguinte eu vou voltar mais ou menos que falamos na última vez então nós, fala, nós refletimos sobre isto consciência dimensões de pensar intelecto raciocinio, memoria, al lado de pensar, conciencia intelectual, conciencia de sentir, estar en contacto, captar directo, estar abierto o forçado, y a conciencia y conciencia metafísica, espiritual, intuitivo, místico, un nivel que la persona está entendiendo y teniendo su propia creencia. E a vontade é ligada, integrada à consciência, conforme a, a, lá no nosso desenho, A vontade. E nós temos alguma responsabilidade, porque temos alguma liberdade de escolher também. Essa liberdade de escolha é, a é, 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 meu ver, relativamente pequena, porque o, o, o materialismo, a sociedade onde a gente vive, nos conduz querer o que a sociedade quer querer. Quer dizer, é, é nossa até a nossa é, consciência está sendo desvirtuada nesse sentido. E nós sentimos, não, é, entendemos que sentir, esquecendo um pouco metafísico, sentir é a base de captar e reagir perante um fato, conduzindo o nosso modo de pensar e agir. Então, de dentro para fora, que sentia se De dentro para afuera. Y que, eh, evidentemente, que el sentir es aquel que da a conduzar a nuestro corpo. Eso nos eh, refletimos la última vez. ¿Será que sentí fez esa reflexión? Ya, ¿Al que él lembra? ¿Fizemos esa reflexión? No, eso, Yo, eso, puedo decir, de repetir, ¿eh? Eso, libertad y responsabilidad. Hay gente que de eso en. Eh... na parte dos principios e valores. Mas aso é, é importante. Eh, Volta nisso ou, ou posso pasar aqui isto? Pode. Tiene mais 25 minutos. <laughs> então posso pasar isto? Pode. Ok. De fato, eu vou, então, lembrando isso que, quer dizer, esse nós mostramos na primeira vez. Então, mesma coisa, só para repetir: nós temos a liberdade ilimitada de sentir e pensar, liberdade limitada de agir, sendo que liberdade causa a responsabilidade respectiva. E responsabilidade requer liberdade respectiva. Portanto, as duas palavras são tão unidas que não se pode separar. Se fala liberdade, logo falou responsabilidade. Praticamente são sinônimos. Portanto, tudo que está contrário de liberdade está reduzindo responsabilidade. Exigir limita liberdade. Existir limita a responsabilidade. Ato responsável é ato de amor, pelo bom senso. A responsabilidade, portanto, significa amor. Portanto, não somos livres para agir com amor. Aí nós temos a liberdade ilimitada. Concepção enganosa que capitalismo, o materialismo, seja, qualquer sistema de poder, colocou na, na humanidade é que liberdade significa poder fazer o que quiser. Isso é totalmente errado, não podemos fazer o que queremos. Responsabilidade significa exigência, oposta à liberdade. Outra inversão: responsabilidade significa liberdade. Terceira inversão que a materialismo nos colocou. Liberalismo econômico é uma exploração livre de trabalhadores na terra. Como se liberalismo econômico fosse algo correto e bonito, livre. Não, isso é uma Exploração e nada a ver com liberalismo. É uma, uma aberração de usar a palavra liberalismo sobre o sistema econômico onde nós vivemos. Mas capitalismo conseguiu que até nós falamos do liberalismo econômico, porque eles querem que se te associe isso como uma coisa de liberdade, algo de bom. Vamos falar sobre o sentimento. Todo mundo entende que senti existem sentimentos sãos, sentimentos bonitos e bons. Sentimento, amor, todo mundo sabe que é, é sentimento básico de vida. A criança não vive sem amor. O casal não vive sem amor. <laughs> Ninguém nem sozinho se consegue viver, porque se não tiver amor com o outro, é interação com o outro a vida perde todo o significado. Angústia, uma certa indignação, até raiva, são é necessário numa situação de perigo, numa situação de injustiça. É, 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 temos que reagir com estresse, com força. Vergonha e culpa. É bom que a gente perceba e sinta isso dentro de nós, porque quando cometemos erro é, é, é uma, é, de qualquer jeito, então é bom perceber. Isso é bom. Tristeza é uma coisa bonita, vem do amor. Mas quando o sentimento não leva a vida para frente, ela significa desequilíbrio. Uma contínua preocupação e angústia, raiva, uma, um ódio, amargura, fobia, não leva coisa para frente. Nunca. Desespero, sem esperança, impotência, não leva coisa para frente, vida para frente. Paixão chega, perigoso, a pessoa vai fazer bobagem. E amor sufocante, tão comum nos uh, países tipo Suécia, Finlândia, tipo países de bem-estar social ou econômica, burguesia, etc. Porque a que quer tão bem para os filhos, e tem tanta possibilidade que a gente sufoca eles com controle e eles têm que estar se sentindo alegres e bem. <laughs> Falando de curto grosso. É muito bem. Então, vamos lá, vamos partir para frente. Voxes que trabalhan na escola, eu gostaria de sugerir o seguinte, que faça un um diálogo con a turma, porque na turma tem sempre aqueles que son máis fortes e os menos fortes, como eu sei pela minha própria experiencia na escola, a vida toda que era a Então, Inclusive, quando estive no exército militar era a mesma coisa. Então, mas só não era comigo, era com os outros, porque eu cresci até chegar no exercício militar. Então, faça uma reflexão na sala de aula. Turma, o que, que vocês acham que é coragem? Será que é sinal de coragem quando uma pessoa maior agride um menor? Se não é sinal de coragem, é sinal de quê? Pergunta para a turma. E só fica observando a turma. Depois fala. É sinal de coragem quando um grupo ataca uma pessoa. Se não é, então é sinal de quê? E não, não precisa nenhuma explicação. É só realizar a turma. E você dá tempo para reflexão é uma coisa minha opinião importante simples de tentar é, prevenir esses tipos de comportamentos. Esse reflexão não é feito pensando nas pessoas agressivas. Esse reflexão é feito pensando nas pessoas mais fracas fisicamente e pessoa que está sendo atacada pelo grupo. Coragem se baseia em sentimento de liberdade? Será que é isso? Será que a pessoa pode ter coragem sem se simultaneamente, nesse hora, sentir também liberdade? Será que você, sem sentir liberdade, poderá assim, poder assim, possa sentir coragem? Creio que estão juntos. Quando estamos falando de uma coragem, equilibrada. Uma coragem louca é uma outra coisa. Sentimento de liberdade é causa coragem. Por isso que poderoso não quer que o povo sente liberdade. E coragem é, então, é sentimento de liberdade que, é ligado ao amor, resulta na coragem equilibrada. Coragem responsável. Isso é temor do sistema de poder povo pessoas começarem a sentir coragem responsável baseado no amor coragem desequilibrada é ter medo exacerrado ou fingir para si mesmo que não tem medo perante um perigo essa pessoa é perigoso e este desequilíbrio é causado pela repressão de sentir. Medo. Não tenho medo. levar a pessoa a fingir que não tem medo, reprimindo o seu medo e a si mesmo, causando um desequilíbrio dentro dela. E ela age sem saber avaliar o grau do perigo e as suas próprias condições e recursos de agir naquela situação. Por isso que na guerra também se faz provocações. Para a pessoa ficar com tanta raiva que entra com medo, com coragem total para entrar na armadilha do, do, do poderoso. O outro lado. Isso no sentido da guerra, no sentido política, no sentido da luta social. E repressar o medo causa medo do medo. Um círculo vicioso de medo do medo. E povo está sendo conduzido para isto, para a autorepressão. Fazendo uma reflexão sobre valorização. Companheira, companheiro, você aí. No seu dia a dia, no seu coletivo, você se sente valorizada, valorizado. Você vai para a tua sua casa, sentido puxa, foi o um dia que eu me senti valorizada. Tudo bom. Se a criança que nasce nesse mundo se sente valorizada desde que nasceu, ela aprende a se valorizar a si mesma e os outros. Evidentemente, tendência é isso. Se você sai da sua, do seu, do seu, do seu campo de luta para descanso e não se sente valorizada, você está reforçada de aprender a não valorizar a si mesma e, e portanto, nem os outros. Lembra isso com seus educandos, você professora, professor. Você tem poder. Educação baseada na competição. E condicionamento. Competição é justamente avaliar. Você nota 10, você nota zero Condicionamento. Aqui tem elogia que faz assim. Então faz assim. Aqui tem... No... Punição, crítica, não faz assim. Então, condicionei educando trabalhar pela condicionamento e não pela consciência dela. Esse aqui é uma repressão. E você leva educando a aplicar mais e mais autorepressão, que ele tem, ela já tem quando ela chega lá na escola e terra. Eh, digo así: todos los educandos que llegan, educandas que llegan a la terra, ya están con autorrepressão automatizada pelo sistema materialista, materialismo histórico-dialético. Nossa educación debería eh, tentar abrir esa autorrepressão, concientizar, revelar. Desmontar para abrir a liberdade, abrir a responsabilidade, abrir a coragem, abrir o amor, abrir a ação e a luta que faz o resultado é, bonito, onde todos queriam participar. Ela se sentiu receitada, humilhada, essa pessoa. Desculpe, aqui tem um outro tipo de reflexão. Estou falando eh várias modos de como a pessoa não se sentir -se valorizada. Na no ambiente de competição, ninguém vai poder se sentir eh É valorizada porque competição sempre é, significa que alguém está melhor do que eu, ou pelo menos tem a mais a, a ameaça de eu não ser o melhor, e mesmo sendo melhor, eu não me sinto eh, melhor do que eu, <laughs> não sei, é uma coisa sem fim, sempre sentido inferior. Condicionamento é puro alienação, então a pessoa que é alienada não pode. Estar se valorizando, ao contrário, percebendo que ela nem tem auto-existência, confiança nela mesma. Agora, essa criança, é o normal, é, é, que é a condição normal de vida da criança, é isto. Agora, depois, muitas crianças nascem em números, vivem numa condição onde o ambiente social rege, é, age de forma rejeitando, humilhando a pessoa. Oprimindo a pessoa, criança. Evidentemente, como Paulo Freire já fala, o oprimido se torna opressor. Todos nós perto, você perde, é um opressor autoritário. Concordo plenamente, gostaria de só entender, entender e conscientizar isso em mim melhor do que eu consigo. Mas, dia a dia, vou tentando. Ela idealizada a pessoa, tem isso também. Outra modo de eh, reprimir e desvalorizar a, a criança ou, ou companheira mesmo, na relação íntima, eh, ou o próprio companheiro de trabalho, da luta. Quando nós idealizamos uma pessoa, nós colocamos a pessoa no pedestal. Aí vem os gurus, por exemplo e aí nós estamos vendo essa pessoa como erro, todo numa beleza eh, santa e aí nós estamos mimando essa pessoa, dando todo poder. <coughs> Tudo falha dela é justificada, é escondida, a criança. Então ela não pode ser ela mesma, ela tem que ser aquilo que nós estamos esperando, idealizando que ela seja. E ela cresce fora da realidade, com a pressão de cai fora da realidade. Sempre fala a criança mimada, por exemplo. E quando ela se sente desvalorizada. Quando os pais têm com aquele amor tão violento. Que sufoca a relação. Isso também se exige na relação do, do casal. ciúme. E tanto eu quero aquela pessoa para me fazer feliz. E que ela seja feliz por minha causa, que ela não precisava de ninguém mais na vida, nem amigos, mas só eu. Aí que estou sufocando o amor, sufocando a pessoa, desvalorizando essa pessoa, desvalorizando a liberdade que ela tem de viver na vida. Essa pessoa se sente injustiçada. E fica com medo, raiva, impotência e por diante os possíveis todos os sentimentos doloridos, negativos que nós podemos imaginar. Esse que nós estamos lidando dia a dia lá, entre nós, comigo mesmo e com os companheiros do trabalho e com os educandos. Uh -huh. Perdi mais 10 minutos. Tá? Ah, obrigado. E aí, você depois me para, simplesmente eu paro no ponto onde estou. E paciência, então vamos Estamos... seguindo o tempo para não, não vamos dizer. Não. Eh... Quando pa passarem estes 10 minutos, eh, falo para você para que coloque as perguntas para os mini grupos, tá bom? Isso. Eu, uh, você poderia aproveitar o um momento, eu acho que senti esquecer de perguntar, você poderia colocar a pergunta para a turma. Bueno, puede colocar. En principio es, eh, a gente combinó de todos estos conceitos que a gente está hablando ahora, eh, escolher, cuáles dos eh, serían los más relevantes para a gente poder aprofundar posteriormente. ¿tá? Eh, que que sean esos dos más importantes, no sé, colectivo, para que a gente pueda asegurar un poco tindo todo ese objetivo de del fortalecimiento colectivo. Obrigado. Eh, Entonces, eh, continuando. Nos eh, estamos entendiendo que esa persona hay raiva. Yo eh, eh, mismo fico a veces con raiva. Usted también debe ficar con raiva, Que yo, de vez en em cuando, angustiada, eh, con medo o con... Eh, É, humilhação, tristeza, vários sentimentos. E nós entendemos assim, que eu, para ser humano, qualquer seja que for a idade dela, mas é mais fácil de perceber isso com a pequena criança. Ah, para a criança é mais importante de ser respeitada na sua, no seu soro, no seu medo, na sua raiva, na sua birra de que o próprio situação onde ela está normalmente claro quando tem um perigo real iminente aí é diferente mas estou falando no sentido da relações normal na vida que não existe um perigo verdadeiro na situação então todo ser humano tem uma necessidade natural pela própria natureza de ser aceito e respeitado especialmente no seu sentir. Depois no seu pensar. E depois no seu agir. Mas agir já é outra coisa. No sentido de que nós devemos naturalmente o coletivo reagir quando uma pessoa está agindo de maneira destrutiva, impedindo e prevenindo, fazer prevenir, impedir e conscientizar a pessoa. Para pessoas a criar mais, quiser não criar, desenvolver, despertar a autodisciplina dentro dela, para ela se eh, controlar entre sentir e agir. Repito, entre sentir e pensar e agir, tem um pequeno intervalo. As pessoas que têm problemas muito graves na sua infância, normalmente esse intervalo de sentir para agir, é uma coisa quase direta, mas uma pessoa que tem mais eh, tranquila a base de vida dela, ela já sabe que aí tem um sentimento, mas não precisa agir de acordo com o sentimento. Você pode conscientizar e permitir sentir que você está sentindo, mas assim de maneira diferente. Esse que é a questão do autocontrole, ou se, autodisciplina, ou, ou, ou é uma grande... Riqueza humana que todo ser humano tem em algum grau. Raiva começa do medo, portanto, lembre-se, agressividade sempre começa com medo, insegurança, inferioridade, pessoa se sente ameaçada e depois pode partir para uma uh, reação de raiva como uma maneira de uh, se defender. E aí isso se torna uma comportamento vamos dizer cronificada talvez nessa pessoa. Agora se sente não respeito ao sentimento do outro. É que sente não respeita o sentimento próprio. Mas se sente respeita o sentimento de outro, antes de lidar com a dificuldade que essa pessoa tem, é que nós estamos entrando em contato com outro e outro está começando a se sentir respeitado portanto ela começa a respeitar eu também respeito contamina eu vou falar esse lamina é o Mi comprensión, por toda la experiencia, la lectura, etc., es el siguiente, que existe algunos sistemas que el sistema del poder, materialismo, conduce al povo para autorrepresión. Ese es el siguiente, nosotros todos que nos nacemos, nos nacemos en un ambiente de personas. Desviados pelo materialismo histórico, pelo sistema que vivemos. Nossos pais já são repressores, não tem necessidade disto. Eles vão, em todo caso, lidar com esse neném, com a opressão que eles têm dentro delas. Então, essa pequena criança começa a ter insegurança, será que pai vai ficar com raiva, mãe vai olhar com cara feia, descontente, e que... então, ela, sente... ela se sente inferior, porque eles têm poder, eles agem como há, ah, eles têm o poder, eles manipulam, força, tem que ir para a escola, tem que lavar os dentes, tem que isso, aquilo, etc., aquele dia a dia. Aí já começou a criar esse sentimento de inferioridade, medo, insegurança, não é? Né. Depois nós somos educados a praticar a autopressão dos nossos sentimentos. Negar a, no a nossa insegurança, tentar controlar a nossa raiva, como se não tivéssemos raiva. É bom controlar a mão e a boca, mas o próprio sentimento, não. Sentimento é para ser sentida. E esses idosos mesmos de não sentir o medo. Ah, ou aqui não se sente medo. Não pode sentir medo. Então, aí já estamos reprimindo o medo. E que nos assimilarmos com uma companheira, companheiro que está com uma reunião e sintomas de raiva, ou medo, ou tremedera, não sei o quê, que isso seria uma fraqueza, uma coisa de vergonha e inferioridade. Tal maneira que nós estamos desvalorizando os sentimentos. Depois vocês percebem que, como nós somos conduzidos para explicar e culpar os outros. Crianza sora, primera cosa que nos... ¿Por qué se está orando? ¿Por qué que se está comiendo? ¿Por qué que se está...? Entonces, siempre estamos queriendo explicaciones para, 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 para tener a alguien para donde culpar nuestro medo, nuestra raiva, a nuestro sentimiento de humillado, receitado. Con eso nos perdemos el contacto con la libertad. Esse é o objetivo do materialismo. Nós entregamos liberdade para a coleguinha, para, a chef, para o chefe, para professor, para uh, marido, para o uh, próprio filho, etc. E, e nós nos consideramos vítimas. E aí, portanto, por percebemos o, o, o sentimento da liberdade responsabilidade amor eu penso que esse seria esse planilha é muito fundamental trabalhar nas todas as escolas do mundo uhum. beleza partir é.